José Maia tem 58 anos e depende de muletas para se locomover porque teve poliomielite. Ele não foi vacinado. Meus pais, pessoas muito simples, né? Cidade muito pequena. Então, realmente, né? Por falta de informação, né? Eu não fui vacinado e aconteceu. Histórias como a de José Maia podem se repetir por causa da baixa procura pela vacina, diz o Ministério da Saúde. De cada 10 crianças com menos de 2 anos, 4 não foram imunizadas contra a poliomielite. Os estados que mais vacinaram: Paraná, Alagoas e Mato Grosso do Sul. E os que menos imunizaram: Bahia, Pará e São Paulo. Para incentivar a vacinação, o Ministério da Saúde lançou hoje uma campanha. Pela primeira vez, o personagem principal, Zé Gotinha, está sério e preocupado. A gente precisa se mobilizar. Por isso eu conto com todos, pais, responsáveis, professores, profissionais de saúde, para resgatar a importância de manter a vacinação em dia. Para alcançar a meta de 95% de cobertura contra a poliomielite, será preciso imunizar 11 milhões e 200 mil crianças com até 5 anos de idade. É realmente uma falta de informação da seriedade, entendeu? Do que isso pode ocorrer, né, na vida das pessoas, né, dos filhos deles.